Bem-vindo ao Flora Candies, onde compartilhamos segredos para cultivar um jardim exuberante. No vídeo de hoje, vamos mostrar a vocês um guia passo a passo sobre como plantar a jiboia na terra, uma das plantas mais queridas pelos amantes da jardinagem. Se você está buscando trazer a beleza pendente da jiboia para o seu lar, este vídeo é para você. Desde a escolha do vaso ideal até o cuidado pós-plantio, vamos abordar todos os detalhes importantes para garantir o sucesso no plantio da jiboia. Prepare-se para transformar seu espaço com a beleza exuberante desta planta versátil. Deixe seu like, compartilhe e inscreva-se. Hoje, eu vou mostrar para vocês como plantar jiboia na terra. Uma planta que é ótima para decorar ambientes internos e externos. A jiboia é uma planta que tem folhas grandes e verdes, com desenhos em forma de coração e que pode crescer até 10 metros de comprimento. Ela é muito resistente e não precisa de muita luz solar direta, mas gosta de solos ricos em matéria orgânica e bem drenados. Para plantar jiboia na terra, você vai precisar de uma tesoura, mudas de jiboia, que você pode conseguir cortando do seu vizinho chato que nunca poda suas plantas ha-ha-ha brincadeirinha. Use as que você tiver mesmo. Corte ramos com cerca de 10 centímetros. Certifique-se de que tenha folha e corte pela diagonal. Um vaso com furos no fundo para garantir a drenagem do solo. Substrato, que pode ser uma mistura de terra, areia e composto orgânico ou humus de minhoca. O passo a passo para plantar jiboia na terra é o seguinte. Adicione um pouco de substrato no vaso. Faça buracos no substrato e coloque as mudas de jiboia. Ajeitando as mudas no solo, coloque de 5 a 10 mudas em cada vaso. Complete o vaso com mais substrato, se precisar, cobrindo as raízes e deixando um espaço de cerca de 2 cm entre o substrato e a borda do vaso. A jiboia é uma planta que ajuda a purificar o ar e traz benefícios para a saúde física e mental. Mas cuidado, ela pode ser tóxica se ingerida, então mantenha-a longe de animais de estimação e crianças. Regue a planta, molhando bem o solo, mas sem encharcar. A rega deve ser moderada, de acordo com a umidade do solo. Você pode verificar se a planta precisa de água tocando o solo com o dedo. Se estiver seco, regue. Se estiver úmido, espere mais um pouco. Se preferir, você pode colocar um suporte no vaso para a jiboia se fixar, fixando-o bem no solo. Amarre a ponta da jiboia no suporte, usando um barbante ou um arame fino. A jiboia vai se enrolar no suporte conforme for crescendo. Você pode direcionar o crescimento da planta, amarrando os ramos no suporte da forma que preferir. Pronto! Agora você já sabe como plantar jiboia na terra. Essa planta é muito fácil de cuidar e vai deixar o seu ambiente mais verde e bonito. Lembre-se de fazer a poda regularmente, cortando os ramos que estiverem muito longos ou secos, para controlar o crescimento da planta e estimular a brotação de novas folhas. Você também pode usar as estacas que cortar para fazer novas mudas de jiboia e presentear os seus amigos. Espero que você tenha gostado desse vídeo sobre como plantar jiboia na terra. Se você gostou, deixe o seu like, compartilhe com os seus amigos e se inscreva no canal para receber mais dicas de jardinagem. Compartilhe sua experiência. Convidamos você a compartilhar suas próprias experiências de plantio da jiboia nos comentários abaixo. Use a hashtag #FloraScandies nas redes sociais para se conectar com outros entusiastas de jardinagem e compartilhar suas fotos e histórias. Prepare-se para cultivar sua própria selva urbana com a beleza da jiboia. Até a próxima aventura verde!